vídeo comigo, o Capitão aos Molhos, e hoje eu quero trazer para vocês um vídeo que, bom, não faço há muito tempo, mas é um vídeo como vocês já perceberam, triggers, né? Sons de objetos que já não faço há muito tempo, e achei que, bom, era necessário, era preciso. Vamos relaxar um bocadinho com estes sons todos também. São por volta de 30, acho eu, assim por alto, 30 sons diferentes, 30 triggers, ou um pouco mais, logo se vê, depois se eu inventar, não. Só inventar coisas para fazer, bom, mas vamos ver quantos triggers são na realidade. Eu acho que são 30, mete aí o que tu achas. Dá aí o teu feedback, a tua mensagem linda, o teu apoio brutal. Grande likezão no vídeo, se achas que é mesmo nice, mesmo bom para ti, mesmo bom para a tua ansiedade. Comenta, não é? E subscreve, se ainda não foste subscrito, aproveita. Vai, partilha. Para os amigos, para os friends, para o pips, faz um likezão, não é? E subscreve. Bom, beijinhos, abraços. E vamos fazer então sons. Para relaxares.
para assim de maior e até um próximo vídeo.